O pastor Cláudio Duarte revela a triste realidade de muitos casais da atualidade que parecem perfeitos, mas chegam ao fim. Vamos acompanhar o vídeo a partir de agora no canal Jesus em Breve. Ninguém que se casa esperando se divorciar. O que nós estamos vendo é que o ambiente bom está consumindo o vinho. As pessoas estão bebendo, se divertindo, só que lá nos bastidores, provavelmente na cozinha, na dispensa, eu não sei onde é que estava o barril de vinho. Eu não sei onde é que estava o recipiente do vinho. Eu sei que Maria foi uma das primeiras a notar que aquele vinho não vai dar para ir até o fim. Aquele vinho, ele vai acabar, e quando a felicidade acaba, quando o prazer acaba, quando a satisfação acaba, quando o sexo acaba, quando a comunicação acaba, quando o dinheiro acaba, quando o carinho, o respeito acabam, o divórcio, ele é o primeiro. Em 1 Coríntios, versículo 13, capítulos 4 e 5, a palavra de Deus diz: o amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. Que sai e entra no outro com muito vinho, com muita celebração, com muita festa, com muito presente. O tempo vai passando, o vinho vai acabando, o presente vai envelhecendo. Aí dá para ir para a próxima? Vambora, Fábio Júnior. Vambora, vambora, vambora. São pessoas que não têm maturidade para construir amor. São pessoas que vivem de paixão em paixão. Em Efésios capítulo 5, versículo 33, a palavra de Deus diz: assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher reverencie o marido. Esse é o canal Jesus em Breve. Se inscreve, deixa seu like, compartilha, e que o amor sempre vença. Jesus em Breve.